Todos, meu nome é Rafael, esse é o vídeo mais vídeo. Tô aqui, fiz um vídeo de ter um iPhone. Eu tive um iPhone ontem. Me deram um iPhone. Não dei um. Tive um Donatol. O iPhone. O iPhone 6. Temos aqui a USB. Como é USB? iPhone não é tão linda, mas também está a boca de sujo, mas assim uso, vocês sabem. Pois temos aqui o meu iPhone. O iPhone do meu filho foi em rosa, mas estou a cagar. Também está sem rosa, pois estou aqui. E vou e depois temos o close deck do microfone, foi um jogador de futebol muito conhecido. Já pode vir, já vem agora, já está vivo. E vocês sabem, eu faço vídeos na minha tablet. Pois eu e meu irmão, nós fizemos coisas, como vídeos de caracute, de muitas coisas, né? E depois já vejo isso. Aqui é o Jonas. Tira a mão da cara. Põe a mão para baixo. Ele é um. Ele é tão bom. Desculpa, eu não vi bem a minha cara, mas eu estou assim hoje. Ele é o Jonas. Aqui eu tenho o meu irmão. O meu irmão tem uma russa, outro irmão, mas o outro irmão não está. Meu irmão é o irmão, o amigo do Jonas. Aqui bem fixe, é só, eu estou esperando passar os 2 minutos e 20, e que sou bem fixe, que é grande, easy. Tá, eu devolvi o microfone, é bom porque comandou-se na net, não é tão,